Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que uma pesquisa mostra que a obesidade parou de crescer e caiu o número de fumantes no Brasil. Presidenta Dilma entrega moradias do Minha Casa Minha Vida a 1.500 famílias em Camaçari, na Bahia. E ainda, termina à meia-noite de hoje o prazo para a entrega da declaração do Imposto de Renda. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!